Muito boa noite, meus amigos. Estamos de volta. Não vão se assustar porque estou chegando. O negócio é o seguinte, vamos lá. O jogo, voltamos pelo seguinte. Se vocês atualizarem, vocês vão ver que a gente já atualizou aqui o título da nossa transmissão para o jogo da primeira rodada ainda entre Primeout contra Vinkers Gaming, onde a gente teve um probleminha aí, onde estava 7-6, um jogador, se não me engano foi da Vinkers, caiu, e quando ele voltou, em vez dele poder nascer vivo, ele nasceu morto, e aí a gente já fez um acordo com o Chimes, onde a gente vai dar o RR, vai dar o restart, com a mesma pontuação e com o dinheiro já direto, e por isso que é importante, foi o que um amigo nosso aí na transmissão falou, que a gente fica lá e cá, fica aqui na transmissão, quando é ao vivo é assim mesmo, e a gente ao mesmo tempo que está transmitindo, a gente está na organização e pedimos a compreensão de vocês. Mas é bom que temos mais um jogo para vocês aí para poder apresentar, e que com certeza está sendo já um jogão 7-6, e é isso que a gente quer. A gente quer jogo fácil, como foi. Vou falar fácil para não criticar o time da Impact. Mas também queremos sempre jogos bem disputados, como está sendo esse 7-6. E para ter bastante emoção aqui para vocês, para a gente poder treinar e evoluir sempre o que puder. Obrigado aí, temos agora, tinham quase 30 pessoas assistindo. Logo mais o Woodstock já vem aqui para poder iniciar. Os times já estão aquecendo lá no servidor. Eu vou para os salves aí da galera aí, o Domogo Gameplays, estão dando coração para mim, valeu meu querido. O Paulo Games, que mandou uma mensagem lá no meu Facebook, valeu pela sua presença. Deixa eu ver aqui, o Granada me chamou. Só avisar para ele que estou na live aqui. Então vocês viram aí a derrota da Impact GG para cima da Dai Games, é isso mesmo. E também quero mandar um abraço aí para um amigo Milo, ou Milo, mais conhecido como Dioguinho, o cabeludo que era do PV. Valeu, meu querido. Só dar mais uma atualizada aqui e compartilhar que estamos ao vivo. E informar qual é o jogo. Aqui. Primeira rodada. Primeout versus Vinkers Game. Atualizando aqui. Opa, aqui tá errado. Aqui, vamos colocar aqui, ó. Vamos lá. E aí, pessoal, mas o que que eles estão achando? Mandar aqui pra galera. Deixa eu, na verdade, colocar aqui, ó. Ó, o Punish. O Gabirus é o Punish. O Punish estava jogando agora há pouco. Fala aí, Punish, o que você achou aí do seu confronto? Enquanto que a gente está quase para iniciar aqui o próximo jogo entre Primeout contra Vinkers Gaming. Deixa eu ver aqui. O escuta tá focado no Crossfire, meu amigo. Tá pensando? Scu, grande narrador nosso aí, focado no Crossfire, que também teremos evento agora sábado, sem transmissão, com 64 times, tá bem legal. Deixa eu ver aqui, agora sim, publicado, aqui sim, vamos publicar agora aqui pra galera. Hey, wake up! Ah, sim, um abraço pro Granada aí, pô. Um abraço pro Granada, líder aí do Impact GG.
Infelizmente não conseguiram vencer para cima da Daidai, infelizmente para eles, logicamente que infelizmente para Daidai, mas o Granada e toda a galera dos grupos aí até agora Hey, estão sendo wake up. 100%. Aí, ó, e ele falando: perdemos a partida, mas não o campeonato. É isso aí, Granada. Eu gosto de líderes assim, que não baixam a cabeça. E aquela coisa, Granada: muitas das vezes você tem que passar por vários campeonatos, ou então um campeonato que você pode até perder todas, mas que você vai se fortalecer para os próximos campeonatos. É isso que é bem bacana. Falo isso por experiência própria. Nunca fui jogador profissional, mas já competi em outros jogos e vi que os times não chegam numa evolução. Já de uma hora para outra, eles têm que perder muito para poder chegar até lá, seja a Pain Game, seja a Luminosity, seja quem for. Os caras têm toda uma estrada aí de muita derrota na cara. Então, isso que leva os grandes times. E uma coisa que eu sempre falo: que seja em qualquer comunidade, seja do CSGO, seja qual for, não desfaça o seu time, mantenha o seu time, porque o resultado vem a longo prazo, não é a curto prazo. Você desmanchando o time, você vai ter uma trabalheira gigantesca que, infelizmente, é ruim, mas cada time tem seu pensamento. Então fica a dica aqui do seu amigo Muro. Deixa eu ver aqui. Só mandar aqui para poder ajudar. Aqui está guardando aqui o de estoque. Tentar iniciar aqui. Enquanto isso, a gente está divulgando para tentar aumentar nossa live. Para você que está chegando agora, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Você está assistindo aqui a transmissão do CSGO Burst, evento exclusivo da WGB com parceria da MSI, da Signet Servidores. Para falar nisso, deixa eu fazer o seguinte: para falar na Signet, deixa eu só divulgar mais uma coisa aqui. Se vocês quiserem, lá no nosso Facebook, pessoal, facebook.com/wgbonline, tem o facebook.com, que é o meu, /wgbmuro. E se você quiser me adicionar lá no Facebook, que é o meu perfil de jogos, Murilo Muro Miranda. Murilo, com dois R's, Muro Miranda, você vai me encontrar lá. Eu vou fazer questão de adicionar vocês, abraçá-los, enfim. Um abraço aí para o meu amigo Diogão, que está dando aquela força poderosa. Então vamos lá, cadê o pessoal da live aqui? Aqui sim. Pessoal da Live, cadê o pessoal da Live? Deixa eu dar uma olhada como é que está lá o servidor. É nóis, olha o Gabirus aí, ó. É, meu querido. Tá falando que treinaram um pouco, mas valeu, pessoal. Impact jogou bem, cara. Quero mandar um abraço pro meu amigo Brisa Suave. Pra quem não sabe, o Brisa já foi comentarista aqui da WGB. É, meu amigo. Começou no Face e hoje está destruindo, junto com a amiga Giovanna. Abraço lá pro Brisa, pra Gigi lá, a esposa do Brisa. E um abraço também lá pro Brizinha, que está fazendo sucesso aí na rede. Parabéns, Brisa, pela sua aquisição aí do apartamento, e que com certeza lá com seu novo estúdio vai dar o que falar. Valeu mesmo. Ah, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver como é que tá. Deixa eu ver. Vamos lá.
Tô de volta. Vou colocar uma musiquinha aqui pra animar a galera. Já que só ouvir minha voz não dá não, né, cara? Próximo jogo, CPMTS. Daqui a pouco, um jogador do time da Primeout. Opa! Um jogador do time da Primeval está com problema. Muro, quando vai ter lá. Lucas, Dragon FPS. A gente está. Vai lá no nosso site que você vai ver que sábado agora vai ter a primeira classificatória do nosso campeonato de Crossfire. Com 64 times. Vai ter PEN, vai ter Santos Dexterity, Generation X. Dá uma olhada lá e a transmissão vai ser somente da final. PB sem previsão, infelizmente. Mas curta aqui nosso CS, ao sonzinho aqui. De todos que estão acompanhando, a gente agradece desde já para vocês. Próximo jogo vai ser entre Primeout contra Vincris Game, logo mais. Estamos só solucionando um probleminha aqui de um jogador da Primeout. E lembrando que foi um jogo que teve um probleminha de queda e na hora do pause o jogador nasceu morto. Então a gente vai começar a partir de 7 a 6 o placar, para vocês não estranharem. Tá bom? Fiquem atentos aí, porque sem dúvida vai ser melhor. Ah, vamos lá. Vou mostrar aqui para vocês o seguinte, ó. Aqui, ó. Para quem não conhece o sistema da WGB, esse aqui é o nosso site. Aqui, ó, começa aqui, wgbesportes.com. Aqui você vai ter acesso a todos os nossos campeonatos, as notícias principais com inscrições abertas, com as informações das etapas. Enfim, você vai encontrar tanto aqui as notícias quanto aqui nos slides. E aí vamos dizer, você quer estar tá procurando pelo CSGO, ó. Cronograma, premiação em grupos. Aqui você vai ter um artigo exclusivo falando sobre isso, o cronograma. E nesse clique aqui você vai para a página oficial do evento, que é uma página personalizada nossa, onde você tem todas essas abas importantes aqui para o evento, com grupo, descrição, próximas partidas. Tem mais abas, algumas coisas aqui. Aqui o cronograma do evento, ó, já com todos os dias, a hora. A final e semifinal e quarta de final, que vão ser dia 23 e 24. Em 2 semanas já saberemos quem é o primeiro colocado. Os grupos você pode verificar, ó, já temos dois classificados do grupo A, que rolou terça-feira. Sul Brothers e Team Brave Soldiers são os dois primeiros classificados, Sul Brothers em primeiro. A DaiDai já pontuou, ganhou o primeiro jogo contra a Impact Gaming, que está sendo hoje. Ganhou por 16 a 1. E esse jogo entre Primeout contra a Vincris Game deu um probleminha aí e a gente está refazendo. Enquanto isso, você vai curtindo aqui a WGBTV. Simbora. Deixa eu tentar divulgar mais. Vai curtindo o sonzinho de Nova Arix, eu acho isso. E aqui você pode também ver os outros grupos, ó. Vou até mandar para a galera aqui do chat. Ô, meu amigo! O Chitbreed falando que meu cabelo tá bonito. Você gostou do Chanel? Deixa eu mostrar aqui, ó. Mas antes de mostrar meu cabelo, deixa eu mostrar o seguinte, ó. Facebook.com/WGBOnline, vai lá, faça como os nossos 56 mil amigos que estão curtindo. Aqui você tem acesso a todos os nossos artigos, enfim, todas as informações, tudo que a gente publica lá no nosso portal, você vai ter acesso aqui também. E vamos embora. Também quero convidá-los a curtir a minha página, facebook.com/wgbmuro. Lá também, aqui é o meu cantinho especial para quem quiser entrar em contato comigo. Pode aqui que mandar mensagem construtiva, mandar o que for, a gente vai estar sempre respondendo. E ao mesmo tempo tem também esse daqui, ó. Deixa eu baixar isso aqui, rapaz. Epa, não, que não. Pessoal, vai que o pessoal lê um chat aí que não pode, né? Aqui, ó. Murilo Muro Miranda. Pode me adicionar aqui, eu vou. Ó, inclusive tem gente para aceitar aqui, ó. Eu vou fazer questão de adicionar toda a galera aí. Podem me adicionar com críticas construtivas, o que vocês quiserem, podem mandar bala lá. Beleza, pessoal? Estamos aguardando aqui o início, agora respondendo sim. Cadê? Quem falou do meu cabelo? X-Bray falou. Você gostou? Olha o Chanelzinho aqui, ó. Olha o Chanel. Ah. Ah.
Lucas, você tá falando do CSGO, do Crossfire, né? Do Crossfire. É, cara, vai ser muito bom. Inclusive, o Crossfire é um jogo que eu tô... A propaganda não, né, Spotify? Pelo amor de Deus, rapaz. Inclusive, eu quero também começar a narrar lá, junto com o Skull, tentar fazer uma brincadeira lá e ver o que acontece, porque essa primeira rodada aí vai dar o que falar. Eu quero o farol dos teus olhos iluminando a minha vida. Isso é que dá de você ter um Spotify que não é pago. Que porra é essa? E você tem Ivete de Galo cantando. Mas você vai ver ali. Não, filho, para, sai. Eu gosto muito da Ivete Zangalo na época que eu ia para o Parafúria. Mas enfim, que... Ai, meu Deus do céu, deixa eu ver como é que tá aqui no servidor, pessoal. Como é que tá no servidor? Deixa eu ver se o pessoal... Tava faltando somente um. Opa. Será que vai agora? Tá quase, ó. Só pra já antecipar a escalação. A Vinkers vem com o Gá, Diego, DNS, Sander e o Gal. Então, já vai começar, hein? Do outro lado, temos a Primeout Esports com Dark, DGA, Starkisten, o Rick e o Gás. Então, tome cuidado. Temos o Gá, temos o Gal e temos o Gás, tá? DNS, o capitão do time da Primeout, enquanto que do lado da Vinkers é o DGA. Cada um com seus líderes, beleza? Ah, pronto, eu acho que agora foi, hein? Então, ó, já tô aqui na partida, só de confirmarem. Então, 7. Deixa eu ver. Eu acho que teve um probleminha. Tá 7-6 pra Primeout, é isso? A gente já vai confirmar já. Então, ó, só pra vocês irem já pro servidor, pra vocês se animarem aí, ó. Os times já estão se aquecendo aí. Vamos ver se é isso o placar correto. Nosso amigo de estoque já está lá. Colaborou na transmissão. Não faz isso não, bicho. Ô Lucas. Isso é engraçado, rapaz. Que é isso? Pessoal, vamos lá. Não esqueçam de ir lá na Signet. Os melhores servidores de CSGO do Brasil. Com o melhor ticket rate, os melhores pings e a qualidade que só na Signet você conhece, beleza? Mais informações você vai lá no portal da Signet e contrate, porque o meu amigo Thiago vai fazer questão de tratar vocês com todo carinho. Um x1 aqui do Gal com o DNS. Opa, ó, foi pra lá, foi pra cá. Lembrando que é mapa Mirage. Não está valendo ainda. Agora, opa, ó, o nosso amigo de estoque, então é isso. É isso mesmo, ó. Vamos ver se... Ele tá alterando aqui o score, porque o jogo teve que ser pausado com 7-6. Daqui a pouco o estoque vai subir aqui para confirmar. Mas para vocês não terem que ficar olhando para minha cara, eu já vou colocar aí no jogo para vocês ficarem atentos. Compra coach, dropa aí, pessoal. Dropa aqui em cima na direita. Olha aí, eu já tenho aqui a call da galera. O som do jogo tá bom, pessoal? Boa, Rick. A gente vai alterar isso daí também. Valeu. Tá sendo alterado já. E o estoque? E tá live, Muro. Tá live? 0-0 mesmo? Vai no 0-0? É isso? Não, senhor. Tava 7-6 pra Vinkers. Não, digo, ele iniciou, restartou no 0-0, é isso? Porque tô editando aqui os pontos agora. Ah, então pode editar mesmo agora, beleza. Então, pra Vinkers 7-6, é isso? Isso. Então tá live. Bora ver já a movimentação pra você que chegou agora.
Primeout contra a Vinkers. Já tem o Rick indo aqui pela ligação. Desculpa, pela caverna. Enquanto que a gente está vendo. Opa, já tomou bala por aqui. Será que vai conseguir jogar ou conseguiu pegar o Rick? Já tem aqui o DJ do outro lado pegando o Gar. Do outro lado também o Dark derrubando o Gar. Vamos com o Sander, que já está tentando segurar aqui a bomba A. Já está por aqui também o DGA plantando a bomba. Não conseguiu. Opa, o Sander, só que o Dark veio para poder vingar o seu amigo Sander. Enquanto que a gente está vendo que o Diego tentando pegar, já tem gente aí no palácio. Olha, o Dark já está por aqui. Jogou uma granadinha para tirar o Dark da jogada. O Dark vai plantar a bomba, plantou a bomba. Tem 1x2 agora. Vai lá no palácio, está 7x6, está apertado. Vamos ver o que vai acontecer. Tem 1x1, linda bala aqui do Diego. Foi a vez agora do Dark. É 1x1. Quem será que vai? Já tirou sangue. Vamos que vamos, já tirou mais sangue agora. Diego tá na situação, vai fazer um fake. Ai, meu Deus do céu, rapaz do céu. O DNS mandou mensagem, Juiz Tóquio. Não sei se você mandou pra você aqui. Vai desarmar, tem pouco segundo. Tira a bala aqui do Diego. Que linda jogada do Diego. Pegou ali o Stark e vai pra cima pra poder fazer mais um round para o time da Vinkers. 8x6, não, 7x7, desculpa. O time da Primeout, o Woodstock. É isso aí, Muro. Depois de muito arrumar, depois de muito tentar aqui, pediram pausa novamente ali. Vamos, só vou checar ali e já vejo contigo o que tá acontecendo com esse jogo. Tá dando o que falar aqui, viu, Muro? Vou te falar. É, meu amigo. Então vamos que vamos. Tá pausado ou não? Tá. Não, tá indo. Vamos ver. O pessoal tá segurando aqui. Agora valendo, 7x7. Esse foi um jogo que tivemos um pouco de problema. Boa, Gui. Eu vou fazer isso já já. Pedi pro estoque fazer isso já já. Obrigado, Gui. Obrigado. O Gui Ferrari, pela segunda dica, meu amigo. Continue assim. Pedimos sempre, por favor. Estamos evoluindo e a gente pede sempre isso daí. Com 30 pessoas assistindo, muito obrigado. Vocês são sempre no especial. Lembrando que é a primeira rodada aqui do Grupo B. O Sander já vai dar de cara, pegou um. O Sander acaba de pegar o Dark. Daqui a pouco o estoque de volta. Fez ali um avanço, fez um rush avançado à defesa. Já vimos que tem gente ali no caminho de rato, lá embaixo. E a gente viu que é o Gás, já tá vindo por aqui por baixo, ó. Pra ver a movimentação, ó. Foi ele mesmo, subiu. Já vai dar uma olhada aqui no L, tem que ter cuidado porque tem gente aqui no janelão. Foi pra ligação, é a fez do Stark pegar o Gás. Já foi ali pra cabecinha, só que o Gás tava muito ligado e é a vez do DNS pegar o DGA. Somente o Stark, que não deu, porque o Gás pegando agora o Stark, tem, fazendo 8x7 pra Vinkers. Que jogo tá sendo esse? Que é isso, rapaz? Vamos que vamos. Vamos que vamos. Essa é somente a segunda transmissão hoje do CSGO, válido pelo Grupo B. Teremos ainda a segunda e a terceira rodada hoje. Não teremos... 8x7, já deu restart. Vai ser corrigido já já. Só um minutinho, pessoal. O Stock, o pessoal tá pedindo você lá. Você já pode dar uma olhada. Beleza. Sim, com certeza. Fechou. Então, só voltar pra cá, pessoal. Pra vocês acompanharem o que tá acontecendo. Tentar aqui, vai. Pessoal, enquanto isso eu vou colocar uma musiquinha aqui, enquanto vocês vão olhando pra minha cara bonita. Enquanto que a gente tenta corrigir aqui o probleminha. Vamos ver se a Ivete Sangalo ainda tá, vai. Ai, meu Deus. Mil voltas e voltas que dei, querendo de alguém encontrar. Vamos lá. Vamos preparar aqui, vocês vão escutando a música. Agora vai. Aqui, aumentar. É com vocês a musiquinha, enquanto a gente tenta corrigir as coisas.
Voltou? Voltou. Primeiro round. O placar tá quanto, Stock? Tá 8-7 pra Vinkers Gaming, 7 pra Primeout. Então vamos lá, então fechou. O nome desse mapa, Lucas, é Mirage, ou Mirage. O Lucas está perguntando, o Woodstock, se esse mapa ele é mais para quê? Para CT ou para TR? Esse mapa é mais CT, cara. O Woodstock, nosso comentarista técnico, que não conseguiu ainda hoje fazer suas análises, mas estamos evoluindo, pessoal. É organização, é transmissão, é tudo aqui ao mesmo tempo. Vamos pro jogo. Então agora tá certo, né? 8-7 pra Primeout, né? Isso mesmo. Então vamos lá, Primeout indo aqui já em direção ao palácio. Já teve uma bomba na cara aqui do Diego, que ficou com 73% de HP. O Sunny também com 75%. Vão avançando aqui pelo tapete. Só que não sabe que o Dark já tá por ali pra dar de cara. Já vai lá avançar. Já vai dar de cara com o Dark. Conseguiu o DNS pegar o Dark. Vamos ver. Já tem por aqui mais um. Agora foi a vez do Gás. 1x1 do Sandy contra o Gás. O DNS do outro lado pegando o Gás. Vai ter coxinha, hein? Tem que ter cuidado pra ter coxinha. Foi a vez do Gás pegar aqui o DGA. O Stark já tá vindo pra poder vir coxinha. Só que o Gás já tá ligado. O Sandy pegando agora o Rick. Tem que ficar ligado que é só direito. Opa, que linda! Para aqui do Gal pegando o Stark, fazendo 9-7. E a Vinkers ampliando o placar, mas nada decidido de estoque. Aquela coisa, né? Pistol Round é sempre uma surpresa pra todo mundo, né, Moro? A gente vê aí que puxaram o CZ, puxaram o Tech9. Não plantaram a bomba, mas conseguiram levar o round, né? É o que importa. É, meu amigo. Vamos ver. Mais uma vez eles indo aqui, ó. Se movimentando em direção a B. É aquela coisa. Em time que tá se ganhando, não se mexe o destoque. Se você vai na B, ganha na B. Não tem mistério. Exatamente. Ó, a gente já viu ali o Sunday tomando um HS lindo ali da USP do DGA, se eu não me engano. Ou foi do Dark, não sei. Foi do Starsten, perdão. Isso, foi do Starsten, isso. Tentou pescar ali de Mac 10 no meio, Moro, mas não deu muito certo, viu? Trocou ali 70 de HP com o Starsten, mas acho que ele agora vai voltar, vai ficar pianinho. E os dois times com round econômico, então os dois estão segurando a grana aí, vendo se conseguem economizar mais um pouco para depois vir full, até porque o jogo não tem nada decidido. Diferente do que foi o primeiro jogo ali da Ida, em cima da Impact, que venceu categoricamente para cima da Impact GG. Agora, muito disputado, qualquer erro de economia é farelo, né, meu amigo Rudy? Vamos lá. Enquanto que o Dark pegando aqui o Gaal, o DNS do outro lado pegando o Dark. Foi tiro para lá, tiro para cá, tá 4x4. O Deja já tá por aqui, não consigo segurar o DNS do outro lado, tem o Gás pegando o Diego. O Stark não viu que o Gato também estava por ali. Está se posicionando muito bem a Vinkers. Agora somente o Rick dando cobertura. Vai plantar a bomba. Já deu para ver que o Sunday plantou a bomba lá do outro lado. Vai vir aqui pelo mercado. O DNS já está mirando para ele. Está numa situação complicada o Rick. Vai dar de cara com ele. Já vai ver ali. Não deu. Porque numa linda jogada, numa caminhada belíssima, veio o DNS para poder fechar 10-7. E 3 rounds, começa a olhar aí pro horizonte o time da Vinkers. Woodstock. A Vinkers fez a tática certa, né, Moro? Pô, questão de pistola, a gente pega, compra duas Mac-10, duas MP7, uma Galil. Não custa muito caro, mas a gente consegue garantir o nosso round mesmo sem plantar a bomba. Plantou a bomba, melhor ainda. Conseguiram aí rebater o dinheiro que gastaram, perdendo as armas, mas ganharam o round, é o que tá valendo. Mais um ponto pra Vinkers. E olha aí o rush, hein? Já tem rush aí do time da Primeout. Vieram por aqui, já tem o Stark pegando agora aqui o Sunday. Aqui no caminho de rato não deu porque o TNS pegando o Rick. Do outro lado o Gatian pegou o Gás. Enquanto que o Gatian derrubado também o Stark. Puxou aqui a Facosa. Agora Dark não deu certo o rush do time da Primeout. O Dark vai ter que pegar 3. Já viu que tem tapete. O Diogo tá por aqui também. Tô tirando sangue. Que bala linda do Diego pegando aqui o Dark fazendo 11-7. Não foi uma boa tática fazer rush de defesa aí, né, em Wood. É complicado. Foi um eco, né? Não tinha nada a perder ali o time da Primeout. Tiveram que rushar. Vamos rushar meio mesmo. A gente provavelmente vai perder esse round. Eles sabiam que o time TR tinha AK, tinha arma mais poderosa, então era rushar, tentar pegar eles pelas costas, mas não deu muito certo. Mas é aquela coisa, né? Não tá perdendo nada. É aquela coisa. Você já tem ou não, bora atrás do sim, filho. Exatamente. O Destoque, estão perguntando se você tem página pro pessoal começar a curtir. Se não tem, tem que criar, meu filho, porque aqui você vai ser sucesso.
Exatamente, hein, Moro. Eu acho que eu tenho uma página, mas ela não tá com nada, viu, cara? Não tá nem avatar nela. Então logo mais teremos a página do meu amigo Guto Woodstock, mais conhecido como Wood. Comentarista oficial e administrador oficial aqui da WGB de CSGO. Estreando aqui na transmissão, assim como eu, estávamos muito tensos para passar o melhor da narração, dos comentários, da transmissão e da organização, porque o TNS acaba de pegar aqui o stack para poder aparecer também aqui na WGB TV. Tá aqui pelo meio do DNS. É complicado, porque tem ele vai pro L, olha pra ligação, tem um janelão e tomou do DGA, pegando aqui o DGS com as suas formas. Enquanto que o Diego vai ali em direção à bomba B, já viu que a movimentação tá lá. Só que tem dois jogadores ali já com Molotov no tapete. Vai por baixo o Diego pra tentar pegar alguém. E olha a rotação da Primeout. E tem um detalhe, hein, Udi? O pessoal não tá olhando pro tempo, 20 segundos. É, então, mas o pessoal ali do TR já tá começando a... Ó, já atacaram, já vão entrar. Vamos ver o que vão conseguir fazer. Pegou o Gal, pegou agora o Primeout. Pegou o DGA do outro lado, o Gal pegando o Dark. Que linda a bala aqui do DGA pegando o Gal. Tem um 2x2. Chegou agora aqui o Rick. Do outro lado, já tá bem que o Diego acaba de pegar o gás. Nesse momento só tem Rick contra Diego e Gal com bomba plantada, bomba armada. Diego lá no fundo na van, do lado direito aqui, na entrada da bomba B, já tem ali, opa, já tá tomando aqui fuzilada com a sua M4, vou ver se o Rick consegue fazer alguma coisa, então o Diego, que linda bala aqui do Gá pegando o Rick, vai pra poder fazer 12-7, um amigo Wood, tá dominando agora Vinkers e vai pra jogão no próximo rodada, hein. Foi um erro meio feio, viu, Muro? Era 4 contra 3, o CT tava na vantagem, tava com arma na mão, não conseguiram segurar o bomba. E TR agora sabe que B tá fácil, não tem arma do time deles, duas armas do time TR vão pescar. Vai vir caverna e meia ali na pescaria. Inclusive com duas AWP, hein? Ele... Opa! Nossa. Mas tem que ter cuidado, porque essa bala eu senti no meu ouvido aqui, meu amigo. O gás foi linda um lindo headshot. Foi com uma ilha, cara, olha, tiro de ouro de hoje, hein? O CSGO é lindo por causa disso, cara, porque um round de pistol pode fazer, pode assim, pode reverter um time que tá full aí, que... De novo. Opa, olha o Rick pegando, fazendo o DNS agora, será que a Primeout vai conseguir respirar e ir pra cima? Eles estão aqui, todos na A, já tem cabecinha ali um, enquanto a gente tá vendo que o Egal pegar agora o Rick. Situação complicada. E outra, começa a ficar pressão o time que tá com as armas mais fortes, mais potentes, com a WP, a K, que é o que tá acontecendo agora. O gajo já tá por aqui, já tem ali base TR. Jogou ali uma flecha pra poder tentar atrapalhar e vai tentar plantar bomba. Mas situação complicada, porque com 3 contra 4, tem que ter muito pulso, meu amigo. Tem que ter muito punho pra segurar. Agora o Gal acaba de pegar o Stark. O Dark já tá por ali. Plantada, smocou certinho ali na base T, mas tem dois aqui na ligação. E olha aí, o DGA já pegou a KK, agora foi o do Gal. O Sander pegou no gás. Nesse momento, 1x2. Vamos ver se vai conseguir pegar. Vamos aqui com o DGA. Já vai indo o tempo aí pra bomba. O Gal tá por ali. Nossa, que bola linda do Sander pegando aqui o DGA, fazendo 13-7. E ampliando pra cá pra Vinks. Mas que round de pistol foi esse da Primeout, Woody? Foi um eco, um pré-eco, digamos assim, né? Porque Eagle não é uma arma que custa tão barato assim pra uma pistola. A gente tem a P250, custa 300, a Eagle custa 800, né, Muro? Isso. Mas, poxa, deu pra tirar duas armas da mão deles. Três armas, desculpe. Eita! E olha aí, de novo a Alp. Já tem três Alps no time da Primeout. Que isso. É aquela coisa, cara, você tá perdendo. Tem que, no mínimo, ficar tentando pescar. O famoso pesca-pesca. É, Mirage te dá essa possibilidade de tentar fazer isso. E tá perdendo, não tem o que fazer, cara. Tem que tentar ir pra cima. Olha o DNS fazendo double kill, pegando o Rick, pegando agora o DG. Quando que a gente tá vendo o Sander ali no janelão? O Gal mais recuado. Vai agora pra aqui, pra B, pra tentar se juntar ali com o DNS. Nesse minuto temos 3x3. Temos duas AWPs e uma AK. E duas AWPs e uma M4 do outro lado. Que isso, com 1 de HP ficou o Stark, cara. Que é isso, um de vida. É o que dizem, né, amor? Um de vida, ainda é vida, dá pra ele pescar. Principalmente de AWP, né? É. Se ele se posicionar certinho... Nossa. Olha, o Gal já veio, nossa senhora. Que é isso? Tá só por um peido do Stark. Se ele peidar, ele morre aí, bicho. Então se vier dar um sopa, já foi já. Nossa, eu não acredito. Será que ele vai limpar? O Stark fazendo o double kill, será que ele vai limpar com 3x7 para mais estar vivo ainda? E é isso, somente ele, porque DNS acaba de pegar o gás. DNS fazendo já triple kill nesse round.
Que é isso? Tá. E olha o tempo, 15 segundos. Ih, rapaz. Viraram. Viraram? Foram pra A agora, o Sandy tá plantando agora lá na A. Será que consegue quantos segundos? Consegue. Conseguiu. Agora sim, cara. Ele vai ter que ter... Do outro lado tem uma WP e uma K. É, o DNS tá mais avançado. Não, acho que ele vai segurar. É, isso que eu ia falar, ele vai segurar. Foi. E é aquela coisa, tá atrás do placar, 13-7. É, você tem que ter a frieza e tem que ter a paciência de saber fazer esses recursos para poder segurar a arma. Para quem vem de outros FPS, a gente sabe que nós temos uma comunidade de outros FPS. É, diferente de qualquer outro jogo, no CSGO você tem que se preocupar muito com a economia. E muitas das vezes você vai ver isso, o jogador segura a arma para não perder, ainda mais quando está com pouco dinheiro, né, Udi? Exatamente. A gente pode ver, o Starkstein, ele tinha essa opção, né, de guardar a arma ou ir pra cima e morrer junto com a bomba. Mas aquela coisa, é um de vida, se acertar um varado que seja de Glock, ele morria. Então vamos lá. Vamos ver se a Vinkers vai conseguir segurar, e tá conseguindo porque o Sunday nem deixou o Stark terminar seu pulo e já foi pra cima. A gente tá vendo que o Rick tá retornando por aqui. O Gás tava olhando ali em direção ao palácio, tá indo aqui caminho de rato, o gato, tem vários garrapas, tem um gás, tem um gato, tem um gal. Só para ajudar o narrador. Isso aí, rapaz. A gente se perde e depois a gente acha que a gente está falando errado. Mas tá certo. É o trava-língua. É, o famoso trava-língua. Aí já pensou? Veio o gás, pegou o gal, mas foi morto pelo gás. Vamos lá. O time da Vinx por aqui. E olha, o DGA ali tá escondidinho atrás da parede. E o gal tá olhando ali para a van, tentando ver se pesca alguém, alguma coisa assim. Mas ele já deu a call ali, já sabe que tem alguém ali na cozinha. E o Gal já sabe que ele já foi spotado ali, já tá recuando. Enquanto a gente vê lá na base TR, o C4 tá tentando entrar ali. Vamos ver se vai smocar, vai não vai, né? Vai smocar a base CT, vai smocar a jungle. E os dois vão ser smoke ao mesmo tempo ali. Jogou, já foi smoke e tá em direção aqui ao castelo. Sabe, já vai subir. Viraram, já deram a call. E Gas já tá ali na cabecinha esperando ele. Já jogaram ali pra base CT. Foi a vez do Diego pegar o Gas. Já tem ali no NIP alguém, olhou a areia, voltou, o gás já vai poder armar a bomba. Nesse momento, 2x3. Rick e DGA tem a missão agora de vir desarmar a bomba com dois snipers e uma AK. Vamos ver se vai conseguir, já tem gente pela base CT. O gato tá segurando aqui, o Sander já mais recuado aqui na ligação. Tá vendo se vem alguém pelo janelão. Que linda bola do Gal pegando aqui pra Imalte. Foi quick scope, rapaz do céu. Olha o Sander pra poder fechar com o Rick fazendo agora 15-7 e match point para a Vinkers. Que jogo! Queremos mais desse, Woody. Com certeza, Moro. Com certeza. Aquelas duas balas de Eagle naquele outro round, meu amigo, duas balas lindas, dois singles lindos no round. É isso que a gente procura aqui no CSGO, né? Com certeza. As jogadas bonitas, os players se comunicando. Lindas, jogadas lindas. Maravilhindas, eu diria. Esse é meu amigo de estoque, comentarista, administrador oficial do CSGO. Opa, o Rick passou pela frente do Gal, ele nem viu. Estão indo mais uma vez ali, castelo. Se estourar, já vai estourar na frente do Rick, que não viu. Mas o Stark não deixou o Diego. Foi a vez do Gal agora pegar o Rick. Vamos ver, o Gal já está mais avançado. Já entrou o castelo. O Gal não entrou junto com ele, não pode. Ali foi besteira. O Gal entrou sozinho, enquanto que o Gal estava mais recuado. Vamos ver o que vai acontecer agora. O Gal, ele que tá de AWP, já tem gente no palácio, ele poder segurar o DNS, acaba de entrar junto com ele. O DNS conseguiu pegar o gás. Agora é o time da Premalt que tá indo pra cima pra poder defender. Já tem um Molotov indo em direção ali à base CT. Já estamos vendo que o Dark tá vindo em direção Stark ali no NIP e o DGA na cabecinha. E o DNS, ele avança e vai com tudo, né? Vai com tudo e sem olhar. Já foi pego ali no fogo cruzado. E olha o X1. Meu X1, X2. Não. 1x2. DGA contra Gal. E, rapaz, o Gal... Vai plantar na marotagem. E olha pra Malte, já tá por aqui. Ele com a sua fama. Será que ele consegue pegar o Gal? Já tem gente lá. É o Sunny. Já tá lá no palácio tentando pegar alguém. Vai ser complicado. É pro Gal que não deixou o DGA. E... Match point não. E é round e partida. Match point. Não, match não. Match point. Já foi. GG. 16-7. É GG.
É. Então, vitória, voltando aqui para os nossos estúdios, vitória aí do time da Primeout em cima. Primeout? Isso. Vitória do time da Vinkers em cima da Primeout. A gente pede desculpa aí que teve uma pequena confusão. É, que no primeiro. Ainda é na primeira rodada, então atrasou um pouquinho. Então a gente vai fazer o seguinte, pessoal. Para não atrasar mais ainda, a gente vai pausar aqui a transmissão. Vocês vão para a tela de intervalo lá mais uma vez. E iremos fazer já o início da segunda rodada. E vamos ver se a gente consegue fazer a transmissão. Se conseguirmos, a gente já avisa. Mas pelo menos da terceira rodada a gente vai fazer. Enquanto isso, você fica aqui na nossa tela de intervalo. Não sai daí, que voltamos em seguida comigo e com meu amigo de estoque para mais uma grande transmissão aqui nos nossos estúdios da WGBTV. Valeu? CSGO Burst 1, volta já já, meu amigo de estoque. Até já, galera. Fica aí, hein? Sai daí, vai ter outro jogo já já. Vamos que vamos. User left your channel.